Alô, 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 tem alguém aí? Alô, Alô? alô, alô, Ih, tá trolando. alô, Qual foi, Pipe? alô, caralho, cara, não fala nada, mano. Quem? Alô, Quem é o Pipe? alô, alô, Tá trolando, viado. alô, tem alguém aí? E aí, tio, suave? E aí, filho? Alô, mano, o Qual cara não é a ideia? responde, velho, caralho, alô. Qual é, Pipe? Eu tô na stream, tô boiado. God, God, humilde, humilde, alô. Que? Caralho, Pipe. Que? Nem fodendo. E aí, tio, suave? Suave na lagoa? Salve na lagoa. Meu amigo, porra! Aí é mid easy, porra! Caralho. Meu amigo, porra! Que? Como é que Salve, família. tá o mid aí, ô chefe? Mid tá easy, porra! Que isso? E aí, mens? E aí, tamo de guerra, porra! Caralho, mano, tamo de guerra demais! Meu amigo, porra! Me disse, porra! Ai, igualzinho, tio! Ai, caralho! Igualzinho, viado! Deixa eu colar aí outro. Ah, acabou as salas. Deixa eu botar a música. The joke's on you! Qual é? Alô, você é retardado, Flávio? Foi, rapaz. Porra, era, vai chamar ou não é? Era só você subir de sala, mano. Não precisava mandar mensagem, não, mano. Ah, se foda, rapaz. Manda porra, logo o nick. Vou puxar o grátis. Qual nick? Qual nick, idiota? Chora pro Pimp, com X. Chora pro Pimp. Chama no Deskenchel aí. Aí, aí, João. Chama o Jovi, chama o Jovi. Aí, pronto. Boa, João. Vem, vem, Jovi. Deixa o grátis ADC aí, já era. Foda-se. É pra tu jogar tryhard ou bora, for fun? Vamos jogar tryhard testando fun, os heróis. Mas... já volta aí, não aguento mais ouvir a voz do Pimp, não. Caralho, mano. Caô, caô, ele. Vai de... deixa eu escolher, Pimp, deixa eu escolher. Vai de... porra, mas tu não é o coach, caralho. Coach é o grátis. Mano, mas tem que ser um bagulho bom pro competitivo. Cara, você vai jogar de Ornn? Vou. Quer fazer Ornn ser Jhonny? É bom? É Ornn ser Ju? É ridículo. Jhonny, os dois, vocês dois juntos solam qualquer um, tá ligado? Solo o time inteiro, pra falar a verdade. Se for um mid melee, você vai procar... insta, vocês três vão procar insta o stun da Sejuani, cara. Eu posso pegar um Ziggsbot pra complementar aqui. E o grátis já tá indo além do, então, do meta, quer... né? Yasuo de Ninja Tab contra esse Zed vai ficar bom, hein? Eu vou pegar um Ziggsbot. E é nóis, cara. Chama na ornizada. Ai, o Ornn é muito pica, né? Cabriton! Ai, brota o Cabriton assim. Deixa. Como é que é FTF a composição, cara? Ficou. Tem um dente do... como é que ficou a composição grátis? Qualquer como é que é chef? Ficou bravo, ficou bravo. Ô, grátis, se Ziggs ADC aí seria uma dica já pra galera que quer entrar no time, já ir treinando o Ziggs ADC, como é que é? Não, não, esse bagulho de meta não existe, cara. É, cada player tem a sua meta e o seu potencial, cara. Você tem que descobrir o que você tem de melhor pra oferecer pro mas time. Um ADC com o Ziggs na pool oferece mais do que um sem, né? Tanto faz, cara. Tanto faz. Não, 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 eu posso ser sincero de coach ou eu vou, tipo... não, não. O estilo de jogo... não, é sério. O estilo do jogo do Pipe Man tá meio egoísta, tá ligado? Ele gosta de jogar com carry na jungle. E isso no competitivo às vezes dá backfire, tá ligado? Às vezes dá, o tiro sai pela culatra, tá ligado? Porque o jungle inimigo pode foder a vida de alguém. Por onde que sai o tiro, grátis? Pela culatra. Mas eu tenho certeza que o Pipe Man tá um ótimo player e ele aí vai... aí eu vou ter que ter uma aula de biologia, né? Pra ter o grátis de coach, senão fodeu. Ele vai conseguir superar esta e ele vai conseguir expandir a sua pool. Eu confio no meu parceiro de equipe, cara. Caralho, esse ursão é brabo nessa skin, hein, mano. Porra. Olha. Bora, João. Pode chamar. Que? Ele não tomou o CC, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Fudeu, o Zed tá preso aqui. Farm é muito chato. Mano, o cara... mano, que? O cara não tava feliz, mano. Ele queria morrer pra mim. Vai, Flávio. Que isso? Eu tava aqui, eu nem vi, velho. Você tá louco, hein? Vai dar minha... ô, Gratis, me ajuda aqui. Tô aqui, não, não, você vai morrer. Bora, bora, bora. Ah, tá louco, né? Vou morrer, né, Gratis? Gratão veio seco no head. Tô falando que o Pimpimenta é egoísta, cara. Eu sou egoísta? Tem que mudar essa... é, mano, eu sou o coach, tá tirando. Se foda vocês, tô gastando a onda aqui comendo por uma bizista. Aí, ó. Ornizada. O Gratis. Cabrito. Você ouviu o que o Jukes falou? Ó, o Zed aí. É, eu tô vendo. Oh. Ele... não, não, calma, pô. Mia. Tô bom sleep já, relaxa. Bora, bora, bora. Sônia pras costas, sônia pras costas. Eu vou, mano, sério mesmo. Dá aqui o barubai. Que isso. Nice. Bom, a Toy tá aqui ainda. E ó, Juqueira. Ó, Caim. Eu chamo, hein.
Chama no cabritão! Ê, maluco! Ó, acho que você tá indignado. Vai, mata esse cara aqui. Calma, não bate nele, não bate nele. Vamos na torre. Não vai dar não, Bi. Caralho! Ô, puxa aqui! Que? Meu caralho! Que isso? Ah, mano. Não morreu. Isso o quê? Como é que é a palavra, Gladys, que eu não peguei? Deixa eu botar aqui no Google. Venha, cabritão. Sirva o pai. Dupla kill? Acertazinho? Nice. Boa, tio. Vou sair saindo. Comune queixo. Rogerinho. Nome. Chama o Rogerinho do Queiro. Rogerinho, esse cara não, morre. Cara, Rogerinho, não. Grátis God. Rogerinho morre não, mano. Tá suave. Ele tá apanhando a torre, ó, aqui, ó. Tá morto. Chegando. Ok. Chegando. E o cara deu TP. Eu vou dar TP. Tá suave. Eu tomei no cu. Tá suave, sim. Tá mec, pô. Vocês ganham. Ganhando. Se pá um TPzinho era minado. Meu caralho. Ai! Tá achando o que é? Vai de mim! Quem tu tá achando o que é? Ah! Gabriel! Não, gratão! Saiu fora aqui, mano. Ô, de bro! Não. Ó! Oh, meu Deus! Olha o Zé! Não! Meu Deus! Nossa! Aqui, João! Você vem, João? Eu vou. Chamou? Vai chamar? Porra, eu não sei. Eu tô achando que eu vou isolar. Tô dando B. Ih, agora eu fui. Que isso? Porra. Zed aí tá com a lâmina de plástico. vou brotar aí. Ih, brotei. Barreira. Tá divertido no meio dele? Uma meia delícia. Cabritão. Vai, vou te ajudar a fazer esse dragão aí, bora. Pode. Falta o ADC, né? NADC. Aí, como vai nosso ADC? Olha só que fase, hein? Que isso? Vou dar um petelecada, hein? Petelecada nele. Pipe, cai. Você é muito mal aqui. Olha, tá sem ult, hein? Levanta ele. Empurra pra ele, cara. Pistouro. Estouro, Pipe. Fui pro Bunny muito louca, assim de se envolver. Nem fudendo, velho. É sério que isso pode? Que broken, velho. Mesmo, velho. Eu não tava acreditando que você não sabia disso, cara. Porra, que maneiro. Dedo no cu. Ó, o Kren tá bot side. Vezeta mid. Grátis, full trap. O que eu faço agora? Não sei o que eu faço, não. Ih, Glória! Pocotó. João, tá aqui? Dois. Ah, não. Eu quero correr atrás dele. Bora juntar, eu quero chamar o Rogerinho. Tô logo atrás. Nego por trás. Alô, produção. Tô tancando. Vou curar alguém. Porra, posso mexer, filha da puta. Tô tancando. Tem ult ainda, bora? Tô muito afobado no Rogerinho. Você tem ult ainda? Uhum. Você não gastou? Você não tinha? Qual é, João Vitor? Sequelei, mano. Foi a primeira vez que eu dei o time certinho. Caralho, o que eu fiz, mano? Vai, Jove, penta. Eu confio. Jove, penta. Double aquilo. Triple aquilo. Nice. Opa, furacão no maluco ali. Não, morreu. Matou. Ah. Mac. O que tem mid lane com CC, cara? Ryze? Ryze e Evan fica da hora, hein, mano. Yo, don't ride? Como que tá o Ryze do Yoda? Não tenho ideia. Aí tem que perguntar pro Yoda. Eu acho que Ryze e Evan é muito, muito easy, cara. O Ryze gruda o cara, dá follow-up de charme. E aí, cara? Pocotó. Vai, deixa esse blue pra mim, vai. Uma vez na vida. Vai, Pipi. E aí, cara? Capa. Pô, tu é DC, porra. Caralho, mas esse Zed... Aí, orne cabeça. Seu óculos em casa. Gloriazinha saindo, chefe. Vem, João, vem comigo. Tô aqui, hein. Vamos. Chama no chefe. Vem, Rogerinho. Tá suave. Voltei. Ó o predict no dedão. Ih, meu Deus. Que isso? Quem tá aqui? Caralho, não tem ninguém aqui. Tô aqui com você, neném. Chama. Me ajuda. Chama no Warren Johnson. Chama! Aí tanquei só um pouquinho. Meu! Posso estar no meu? Quase. Nossa, o cara não morreu. NADC, né? Na teamfight, alguém viu? Cara, deu um dano do caralho, você não viu não, cara? Vem, gratão, vem comigo. Ih, com você aqui, mano. Morre aí, brincadeira. Vem pra mim. Que? Não, cadê o TP? Cadê? Ward. Tô brotando. Filho da puta, mano. Me ajuda aí, que desgraçado. Vem, grátis, vem. Brotei. Ô, esses aqui eu pego. Cara.
Aí liguei pra Rogerinho, ele vem daqui a 13 segundos, hein? Diz que chile, hein? Olha isso! Mano! Samba aí, gratão, na Globo, beleza? Blau! Caralho, eu joguei muito ali, mano. Mano, esse pipi é um desgraçado, cara. Caramba, mano. Cara, eu joguei... Mano, eu pulei 3 vezes ali. Eu pulei o pimpistouro, voltei pro drag, voltei e flashei. Pimpistouro. Pimpimento. Aproveita que nós não tem ADC. Cara, que pipi desgraçado, mano. Chama no Chisque. Chama no Disque. Disque Chilling. Disque Dilling. Chisque Dilling. Disque Chilling. Chama no Chisque Dilling. Tô Mac. Mas Mac é a Maria Mac. Mac é Kevin. Não, não tá, eu não tô não, viu? Ô, se paga falar pra você que eu sou muito ruim com esse buraco aqui, mano. Meu, caralho. Meu amigo. Grátis God. Caralho, eu sou bora, muito bora, ruim com essa não, porra, não. Mano. Ô, oh, grátis, eu posso treinar a Evelyn grátis? Pode, pode. A Evelyn é da hora. Ô, é pra chamar o Desk? Chama no Desk, vai. Chama no Desk. Vai chamar no Desk? Vai. Chama no Desk. Desk dele. Caralho, o Irelia... Como que é a Irelia? Vou levantar do... todo mundo! Ó, eu tô esperando 100 de gold meu, na base. Meu, caralho, eu isolei. Vou. Mano, eu tô tancando torre desde o começo, tá ligado? Um OXG eles. Meu, caralho, eu isolei a ult ali. Ai, cara, morreu todo mundo. Tá. Caralho, isolei a última. Ó, eu tava assistindo aqui, cara. Ó, barão, gratão. Checa lá. É, eu tenho um bagulho aqui, tô só. Eu preciso mais CDR. Não, tô não. Vou fazer a manoplinha mesmo. Eu acho que é só grupar, apertar R e ganhar teamfight. Xisque, ó, tem uns caras batendo na nossa... Ô, nossa, Caim, nossa, tá... O cara da TP, TPzado. Morri, mano. Trolei muito, mano. Flash Q, isso! Ele é muito mongol, né, velho? Puta que pariu. Chama no Desk, família. Chama no Desk. Campeão brabíssimo. Aí lagou. Foda-se. Zoizada? É, então. Chama no Chesk do 50G. Vambora, rapaziada. Quero passar lá de rapidão. A muito play obrigado, tá com a live, tamo junto. Só dá play alguém. E aí? Jogo de quê, gratão? Deixa eu pensar. Pode ser Shen? Nossa, Shenzão. Pode ser Shen, cara. Shen é da hora. Ó, e Shen Evelyn é comp de submarino. Shen Evelyn é meio que chefe. Pode ser submarino. Literalmente, é submarino usado, bem com. É, mano, Shen Evelyn é a famosa submarino.